Eu ouvi, hein, Dark? Eu ouvi, hein? Muito boa tarde aí a todos aí. Muito bem, estamos de volta aí agora à tarde. É dominação total. Vamos fumar o horário todinho aí. Não vai ser live de 24 horas, né? Porque eu não tenho tempo pra isso, não. Deixa eu arrumar aqui o volume aqui da música. Pera aí. Aí, pronto. Vamos jogar Barbie hoje. É, eu ia jogar um jogo de ônibus, mas eu falei, ah, eu joguei um jogo de barco ontem, aí todo dia um jogo de veículo, não. Então vamos jogar outra coisa hoje. Muito boa tarde aí, Casion, boa tarde, vamos lá. Ivan, Caio Alexandre, Ivan ficou chamando o Caio Alexandre de ladrão, Pimpinela chegou e chamou o Caio Alexandre de ladrão. Boa tarde, Lima, Lincoln Carvalho, Roberto Mário, traficante BL do Zap, avô Carona, o Bobajol, Yurister, o Dark Cybot aí. Não é 24 horas, porque sou vagabundo, mas não... É, também, né? Boa tarde, Ana. Vamos jogar um pouco de Barbie aí, né? Ia ser o do cavalo, mas de novo eu perdi o save do jogo do cavalo. A não ser que se vocês queiram. Aí vocês vão ter que me assistir jogando aquele jogo tudo de novo. Senão a gente joga esse aí da Barbie bailarina, que eu só joguei aqui uma vez. Do cavalo já foram duas. Ela tá gritando aqui, ó, querendo que eu ande aqui. Ah, então vamos nesse mesmo. Vamos mudar aqui a tela aqui, então, ó. Faz votação. Ah, não, eu vou jogar isso aqui mais um pouco. Aí, outra vez eu jogo de novo. Eu jogo aquele outro de manhã. Aqui de manhã ninguém presta atenção no que tá na tela mesmo. Aí, tá bom, vamos nesse aqui que eu tenho que descobrir. A não ser que eu não descubra como é que joga isso aqui. Ó, tá aí o nosso jogo aí na tela aí, ó. Aqui, ó, aí, ó. Tá aí ela aí na tela aí, ó. E aí vocês estavam lá num jogo másculo lá, né, com o Dark Cybot lá, careca lá. Careca quebrando tudo, protegendo o filho. Aí vocês vêm pra cá, um joguinho de Barbie. Vamos lá, eu tenho que descobrir onde que eu tenho que jogar aqui. Aí, Lima, gostou? Você falou que não tinha visto? Da outra vez que eu joguei foi de noite. Aí não, acho que não tinha como você ver. Cadê? Onde é que eu tenho que ir agora? Eu não lembro nem onde eu tenho que ir mais. Faz tempo. Gráfico de PlayStation 2. Porque é um jogo de PlayStation 2, né, cara, Alexandre? Pô, é demais, viu, né? Tá de brincadeira, né, meu? Ah, dançando aqui, ó. Ih! Pô, por que que... Pera aí. A música tá mais alta que os outros negócios? Deixa eu baixar o volume um pouco da música. Ah, agora eu lembrei. Porque no jogo fica um bicho falando nos ouvidos, né? Lembrei agora. Por que que eu baixei o volume?
Alguém que manja desses emulador aí sabe me dizer por que eu fico perdendo o save do outro jogo? Eu salvo bonitinho, mas aí depois aparece que não tem nada salvo. Fica aparecendo aquele memory card e o item lá. Eu não sei se tá salvando por cima, se eu tô formatando o memory card. Não sei o que eu tenho feito de errado com esses negócios. Vamos ver aqui, vamos entrar aqui nesse mundo aqui. Você colocou? Sim, coloquei. Olha, esse mundo é novo, eu não tinha vindo aqui não. Ah, esse papagaio fica falando de fundo aí. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Olha aí, alguém tocou o pingu, quem tocou o pingu, quem tocou o pingu. Cadê? Vamos ver quem tocou o pingu. Foi quem aí que seguiu aí o Casinho? Muito obrigado aí, Casinho, pela presença aí. Bem-vindo aqui ao canal. Esse canal aqui não é um canal de Barbie, tá? É, sem a BIOS ele não funcionaria. Mas que nem esse aqui, ó, Bocarano, ficou salvo. Ai, ai, caramba. Save é salvar em inglês, geralmente... Eu sei disso, Tebosca. Pô, eu sei disso. Aí também não, né? Aí... Eu tô querendo dizer que eu salvo, bonitinho. Mas aí depois ele some. Eu lembro que a primeira vez foi um erro meu. Porque eu coloquei um jogo aqui que pediu pra formatar o memory card e ele formatou. Beleza. Mas eu não entendi por que agora não ficou. Então vamos nesse aqui, né? Fazer o quê? O PC SX2. Ah, é, né? FBS que se lixe. Ah, não vou ficar... É, o cara tá ensinando que eu sou anão. Ai, caramba. Tem cara de estar sobrescrevendo. Será, cara, Alexandre? Não... Mas aí como é que eu mudo isso? Aí, pronto, passei. Não, só tem a chave dourada. Ah, o bagulho aqui cai. Ai, ai. Droga. Tentando. Não, olha, mas se eu formatar outra vez, aí eu perco o que eu já joguei de novo. Ai, ai. Caiu na água. Não, mas era aqui que eu queria. Ah, mas eu tenho que voltar ali na porta ali. Volta. Não sei, depois eu tenho que subir. Senão eu nunca vou fechar aquele do cavalo. Eu gostei daquele jogo. Esse aqui é legalzinho? É, mas eu gostei mais daquele lá. Não sei, essa barba aqui é... sei lá. Sai, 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 sai. Eu gostei da outra barba, é mais estilosa. Essa barba aqui, sei lá, parece de cera. É, virei especialista em Barbie agora. Ai, cai na água. Ai, tá ruim aqui hoje, hein. Vamos jogar jogo da bala, macaco ladrão roubou. Eita, pô, muito batalha de Saulo Percival. Eu não sei, mas eu, provavelmente depois aí, né? Não, não, aqui vai fechar a fase, não é aqui ainda não. Sabia que pode ser save state, né, Lima? Mas... Nem sei, tem save state aqui, nem vi. Ué, voltei, o homem disse que não falei. Ah, eu dormi depois daquela live de manhã, eu dormi. Aí deu uma melhoradinha no sono. Não sei como é que vai ser. Ai, macaco. Não sei como é que vai ser hoje à noite aí. Se eu dormir na aula lá. Essa tem cara de songamonga. Foi você que disse, não fui eu. Não tenho nada a ver com isso, hein. Roubou, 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 ladrão. Outra chave aqui. Pera, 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 pera. Ai. Bom, eu não sei. Depois eu vou dar uma olhada. Que eu ando fazendo com esse... Que eu fico perdendo esse... Essa Barbie eu não conhecia. Cadê a cadeiruda? Cadeiruda qual? Você fala do cavalo? É isso que eu tô discutindo aqui, Lane. Eu perdi de novo o save daquela do cavalo. Eu vou ter que jogar de novo a primeira fase, a segunda.
Deixa pra outro dia que falta a luz, eu jogo ele de manhã. É, o macaco é muito chato, mano. Tá louco. Quer fazer os bagulho e não consegue. Lá vem ele. Sai. Ai. É que a mais pura verdade daquele jogo é que ele quer que a gente ande de cavalo. Por isso que a Barbie lá anda toda zoada. Essas uma live Barbie do cavalo. Tá maluco? Alguém tem ideia de quanto tempo dura aquele jogo? Vai ganhar alguma coisa aqui, eu não sei o que. Ah, eu não vou aguentar fui jogar aquele jogo por 8 horas igual foi o Driver, não, pô. O Driver foi legalzinho porque teve aquela mudança do cenário lá que matou o jogo. Ué, ai. Ué, voltei pro começo de novo? Sai, macaco. Diz aí, Ricardinho. Dormi mesmo, pô. Tava com sono, tá louco. Eu não tô 100%, né? Mas tem um site, How Long Beat, que mostra o tempo... Beat, né? Beat. Isso porque tinha gostado do jogo. Não, mas tem... Gostar do jogo tem limites, né, pô? Ah, não era pra vir pra cá, não. Eu não faço ideia, espero ter ajudado. Tá bom, muito obrigado, Laininha. Ai. Ai, ai. Esse aqui é muito fantástico. Sai, macaco, sai, macaco. Macaco ladrão. Ah, ela para, coloca a mão na cintura lá. Ai, caraca. Eu voltei pro outro lado, voltei. Nossa. Esse driver tem conquistas na Steam? Não, Dark, não tem. Infelizmente. Olha lá, o macaco vai pegar o bagulho. Vai pegar o bagulho, sai. Pronto, tem um gato miando aqui na janela agora. Acho que tá dando pra ouvir. Ah, aqui é o começo da fase. Ah, não consegui ir pra ali, nem adianta. Então vamos pra cá. Ubisoft traficante não botou conquista. É sério, minha filha? Nenhum jogo da Ubisoft na Steam tem conquista? Eu queria achar outros drivers pra comprar, mas pelo jeito não... Ah, eu já vim aqui também, já. Uma burrice. Vou passar aqui, vai. Lá na frente tem uma base lá que eu não fui... Eu não subi nela, vamos lá. Aqui. Depois eu vou ver aí quais foram os jogos que eu joguei lá na... Na Litoral TV. Litoral! Litoral! Litoral TV! Eu vou trazer eles todos pra cá, vou roubar tudo. Não quero nem saber. Então vamos um dia voltar ao Cálico, lá o jogo dos gatos, lá que o... O Sozé gostou bastante daquele jogo. Prefeita... Como é que era o nome da prefeita do jogo dos gatos? Era Kiva, alguma coisa assim. Jogo São Francisco. Esse aí tem que baixar, né, Dark? Procurei pra comprar e não tem. Se tivesse, eu teria comprado. Se fosse uns 20 mangos, vale a pena. Mas não achei, não tem pra comprar de jeito nenhum. Aí, vamos lá pro outro lado agora. Há outro jogo de gatos. Jogo do gato não... Quem tava naquele dia que eu joguei o jogo do gato? O Enante estava. O Enante estava nesse dia do jogo do gato lá. É um jogo LGTV ao extremo. É o Cálico. A Ana tava nesse dia. Cálico, o nome do jogo lá. Eita, pô. E aí, não anda isso aqui? Ah. Ladrão que rouba ladrão. não falei nada, hein? Não foi que falei nada. Eu só falei que eu vou roubar os jogos.
Foi na minha ausência? Não, Lenin, isso tem um bom tempo já. Era aqueles jogos que eu jogava na segunda-feira na Litoral TV lá. Uma pena que não vai dar pra jogar o Disney Dreamlight Valley, né? Porque vai vencer o Game Pass. Ah, tem a chave pra abrir aqui agora. Vamos lá. Isso, no programa que só Deus sabe, então. Ai, caramba. Como o programa já não é mais do mesmo jeitão, eu vou pegar meus jogos tudo de volta e já era. Vou recolher meus jogos. E aí? Ih, acabou a pilha do controle. Sério isso? Ah, voltou. Acho que não é esse, ele desconectou. Eu tava pensando, não, não foi aqui não, foi lá. Ah, o macaco vai roubar o bagulho. Ah, ladrão. Não, acabou a bateria mesmo. Deixa eu ver aqui, vou ter que ligar o cabo. Ai, caramba. Eu desmutei no programa, mutei aqui. Pera aí, vou ligar o cabo aqui no coisa aqui. Cadê? Gosto de... Ué, não pode gostar de Barbie não agora? É comandante ou é fiscal agora, pô? Aí, foi, funcionou. Boa tarde, Vince Van Glock. Disse Xbox, não, é PlayStation 2 aí. PlayStation 2 4K, ó. Você joga jogo de ônibus, reclama. Oh, eu só joguei jogo de ônibus. Você joga Barbie, acha que o cara é G. Como é que acha que é G mesmo? Tô nem aí. Vambora, vai jogar, vai. Ah, acho que essa fase aqui já foi. Eu peguei as três chaves, né? Vambora. Vamos ver o que acontece. Se libera outro lugar pra eu visitar. Só tô achando curioso é que o controle tá funcionando... Se eu ter que reiniciar o emulador, né? Bom, vambora. A voz tá baixa, porque se eu deixar ela alta, fica um papagaio falando 24 horas desse jogo. É um saco. O que, que é aqui? Ah, fogos, tá. Vamos lá. Aqui. Eu não tenho ideia do que seja isso aqui. Eu só tô selecionando e jogando. Aí no final vai reproduzir a sequência de efeitos que eu escolhi aqui, mano. Não sei se tem certo, se tem errado. Aí, pronto. Play. Olha lá. Já já ela vai dançar. Alguém lembra onde eu deixei o atalho do forrozinho? Eu não lembro mais, esqueci. Ah, tem como pular isso não? Não.
Esse não é interessante, é legal quando ela dança. É o show de Natal no Ibira? Eu tô por fora, hein? Aí, não. Gostei não, hein? Cadê a... O que é? É a Mattel? Mattel, não gostei não, tá? Nossa, lá vem isso aqui que eu nunca sei qual que é. Vamos lá, qual que é aqui? É a loira que tá ali. Qual será o que... encaixa ali. Vamos ver qual que será. Vamos ver se é esse aqui. Eu acho que é esse aqui, hein? Esse aqui? Boa tarde, Narcisa. Não é. Então deve ser esse branco aqui. No formato, né? Não é também. Nossa, qual que é, então? Ah, ele piscou nesse azul aqui. É idade. O próprio jogo dá dica. No final de ano tem a dança das águas... Ah, no Ibirapuera. Ah, e agora sim. Agora eu gostei. Tá saindo a música na live? Agora é dançando. Deixa eu achar o atalho do forrozinho. Cadê? Ele tá aqui em algum lugar. Muito boa tarde, Enantes. Aí, nós estamos jogando Barbie aí, ó. Grande tarde jogando o jogo da Barbie. Não tem mais o que fazer, né? Vamos lá, cadê? Vamos escolher aqui. Tem que escolher... aí. Aqui. Não. Quem vai dançar é a Barbie. Não sou, não, nem a Barbie. Quem é essa daí? Alguém sabe? Um conhecido de Barbie sabe quem é essa daí? Ela parece que tá fazendo capoeira. Loira random. Ah, é qualquer uma. Aí. Suzy? Não, Narcisa. Não ia ter a Suzy aqui no jogo da Barbie, não. É concorrente, né? Estudante de odontologia na FM. Isso. Deve ser uma das 12 dançarinas que tá no título do jogo. É... é isso, a gente reduz isso aí, o T-Bosca, porque nome, quem é, não... Aí, play agora, é agora, hein, cadê, pera aí, deixa eu arrumar bonitinho aqui, e aqui, ó, tá ali o comando ali, vamos dar o play, aí muta aqui, e põe. Ah, esse jogo, viu? Acabou! Aí, Enantes! Aí, Enantes! Na mão do cara ali, Enantes! Ali! Cadê o Enantes? Tá aí ainda pra ver isso? Toda vez que o Enantes chega aqui, esse cara aparece com essa flauta na mão. É impressionante, viu? Achava que Suzy era Barbie cabeçuda? Não, era... ah, pode ser, mas não é tudo mesmo brinquedo, né? Outro. E aí? Ali tá com um símbolo ali, então já fui ali, não fui? Esse jogo é confuso. Eu nunca sei em que mapa eu já fui, onde eu tenho que ir. Ah, agora entendi. Os que eu já fui ficam fechados, então, é? A
Achei que ia trocar a trilha do Enantes. Ah, eu tenho que voltar lá, ó, porque faltam duas pérolas ainda. Barbita de chinelo. É, eu não lembrei de coisas que não se falam a essa. Opa! Que isso, maninho? Por isso que eu prefiro a Altabarbe. A Altabarbe tem estilo, tá de bota. Botinha. Ai, caramba, quase. Vamos lá, agora eu tenho que achar esses três, né, essas outras duas coisas aí que eu não... As outras duas pérolas lá que eu não achei. Vamos lá, vamos ver. Ué. A outra era toda estilosa, tinha o chapéu do Valdomiro e tudo. Essa daqui não tem nem como a gente customizar, não gostei disso não. Pra mim o jogo tem que ter customização. Muito boa tarde, Maritz. Ou Marita, né? Ela que é chamada de um nome em cada canal. Tem que inventar um nome pra você pra chamar aqui, ó. Estamos hoje jogando Barbie e as 12 princesas dançarinas. Não é nossa programação normal desse canal. É que à tarde eu pego pra jogar algum outro jogo, porque eu não aguento mais jogo de ônibus. Já não basta de manhã. Ah, o pessoal fica pedindo pra eu jogar à tarde. Bem-vinda, Cassandra. Eu tenho que lembrar onde foi que liberou aquele lugar lá, que eu não lembro mais, não sei. Chama-se Mamá. Ai, esse cara só piora, viu? Ah, ela coloca a mão pra trás, fica tudo comportada. Eu preferia a outra era mais ousada, ela era mais atual. Pô, não é pra cá ainda. Onde é que é aquele lugar que liberou ali que apareceu? Não é aqui. Um peixe vagabundo ali, ó. Ai. Vamos voltar. Eu quero pegar as outras pedras pra liberar as outras fases. A outra era... Ela sacava o telefone e ligava, ó, fulano. O cavalinho tá aqui, tá? Vem buscar. Agora essa daqui não. Essa daqui tem que ir resgatando os outros. Pra onde eu tenho que ir? Eu não sei. Me perdi mesmo. Eu não sei mesmo não pra onde eu tenho que ir. Estou perdido. Olha, tem aqui. Ali eu já fui. Ah, tem esse lugar aqui. Eu acho que foi aqui que mostrou aparecendo. Verdade, falar de mapa. O jogo não tem mapa? Eu acho que não, Lima. Deixa eu ver. Ó. Esse aqui é o pause. E esse aqui é o select não tem nada aqui. Eu descobri esses dias que no PlayStation 5 não é select, é options, o nome do botão, né? Falei, caramba, vou configurar aqui o select aqui. Não é select. É tipo labirinto. Esse mapa aqui sim, o Maritz. Esse aqui sim, mas... Tem outras partes que não são. É que daqui eu vou pra outros lugares, só que eu tô perdido de onde eu tenho que ir agora. No 4 já é Options? Aí eu já tô por fora. Ela não pode pegar o peixe pra comer? Não, isso aqui é mundo da fantasia. Aqui não tem essas coisas, não. Aí eu vou ali reto e vou entrar lá naquela porta dourada lá. Vai, e a gente vê o que acontece. Se bem que eu acho que não é aqui. Eu que tô de burrice mesmo, quer ver? Como que essa Barbie não pega um ônibus? Será que tem algum jogo da Barbie que anda de ônibus? Aqui, deixa eu vir aqui. Vamos ver. Ai. Vamos ver se der por aqui. É que a programação aqui é mais ou menos assim. Como eu sempre jogo todo dia de manhã o mesmo jogo, aí agora eu resolvi que à tarde eu abra a live e jogo um jogo totalmente nada a ver com o que eu jogo geralmente. Ah, o que tinha aqui eu peguei já, né? Então eu tenho que ir embora daqui. Ah, pra cá.
A pessoa abrir live de OMS duas vezes por dia? Aí não, né? Aí não dá, né? Tem mais joguinho do PlayStation baixado aí? Tem esse, tem uma Barbie do cavalo. O que mais que tem que eu baixei? Ah, se tem, eu não lembro mais se eu... Putz. Eu acho que eu baixei o do Scarface. Verdade, eu tenho o do Scar, baixei o do Scarface. Lugar esse aqui. Ah, tem um negócio ali, ó. Jurava que quando o Maresso falava que você jogava Barbie era zoeira. Ele falou alguma vez que eu jogo Barbie? Pra mim, eu nem sabia. Pra mim, ele nem sabia que eu jogava isso. Mas muito boa tarde aí, Mark 595. Ai. Aí vão te chamar. É, vão me chamar de busólogo. Aí não. Falou ontem? Eu não vi, perdi isso aí. Ai, vai, passa, vai. O que que eu tenho? Ai, nossa, joguinho. Vai, vai. Ai, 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 ai. Não posso deixar isso aqui cair, é isso, é? É muito bom, gostou, lembra do jogo? É algo diferente, né? Ao menos isso, né? Pelo menos... Ai, eu vou perder. Ai, perdi. Droga. Parece jogo de DVD, se é bem... É que PlayStation 2, né? Então... É jogo de criança, então é bem simplesinho. Nossa, tem níveis. Ai, tem duas bolinhas agora. Agora ficou difícil. Virou arcanoide. Ai, vou... Quem já viu esse jogo aí sabe do que eu tô falando. Ai. Ah, pô, deixa eu jogar minha Barbie aqui, pô. Ah, tem que ir zerando ali aquele número que tá ali, tá. Então vamos ver. Ai. Eu odeio esse jogo. Qual o Arcanoide? Pô, é tão legal. Ixi, perdi as duas bolinhas. De repente você não acha Scarface mais interessante? Pode ser, Dracat, é que eu nunca joguei o jogo em si. Posso jogar um outro dia. Ai, pera aí, deixa eu pegar os bagulhos e deixa aquele negócio pra lá, vai. Scarface é igual o GTA? Ah, então é um... Ah, não é muito diferente, não. Eu gosto de jogar esses jogos assim, ó. Esse jogo aqui eu nunca joguei na minha vida. Nunca nem jogaria. Não é tão fácil quanto parece. Bom, ele tá aqui. Eu só tenho que lembrar de achar ele e... Extrair. Esse jogo é de macho? Qual? Barbie? O Scarface. Muito boa tarde, Matheus Rocha. Ah, lá vem, lá vem, lá vem. Mais uma dancinha, quer ver? Ah, tem que encaixar a... Em quem agora que eu tenho que encaixar? Um quadrado. Então só pode ser esse aqui, né? Como não é o quadrado, cara? Esse outro aqui é... Ah, outro dia eu jogo Scarface. Hoje eu quero jogar Barbie. Eu não vi o outro ali embaixo ali. Isso aqui só é chato porque ele vai mostrar a demonstração da dança em vez de mostrar no final isso.
Não tinha necessidade de mostrar a dança duas vezes. Ah. É, Morena Random, pronto. Valéria Almeida Criança. Pior que eu acho que eu já ouvi esse nome, mas eu não tô lembrando de onde é. Vamos ver. Dança aí, vai, minha filha. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Can, can, can. Dan, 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 dan. Dança, Mo Silva, dança. Jogo que eu lembro muito de gostar no PC, Dark Watch, Soul River. Do que são esses jogos aí, o Mark 595? É que esse jogo aqui, se não me engano, quem indicou foi a Mandioca, que indicou esse jogo aqui da Barbie Dançarina. O que eu gosto de jogar mesmo é o do cavalo, mas eu fico perdendo o save toda hora. Pronto. Aí eu tenho que voltar na fase de novo e encontrar mais uma pérola. E aí fazer mais uma dancinha. Ó, oh, homenagem ao Enantes ali de novo ali, ó. Soul River é um jogo de vampiros. Oh, o Lima conhece de jogos também, ó. Ele conhece além de música, ele conhece de jogos. Isso eu não sabia, Lima. Vambora, vambora. Boa tarde, moço. Uma live com o jogo da Barbie, tudo que eu precisava para acalmar o estresse. Boa tarde, Marcos Pense. É, jogo da Barbie. Agora vamos lembrar onde eu tenho que ir agora. Eu já fui ali pelo meio. Agora eu vou pra cá, vai. Vamos ver aqui. É, jogo da Barbie aqui, ó. O pessoal ficou assistiu lá o Clayton lá no Dark, vem pra cá agora. Vê o contraste que é, né? A live, né? Não tá lá num GOT, jogo do ano. Aí você cai numa live com um joguinho da Barbie de PlayStation 2 ainda por cima. Esse streamer não tem mais o que fazer, não. Eu tinha medo do... Ah, aí não. Você falou de grito. Não quero saber desses jogos aí não, Saulo Percival. Eu não gosto de jogo de susto, não. Ai, caramba. Estresse, perdi o resto dos cabelos hoje. Aí, Dark ganhou mais um companheiro, então. Ó. Dark, sai, mano! Aqui. Aí, mas essa daqui já era. Pronto, vai. Nossa, agora é dança, hein? Agora é dança. Lá vem. É, virou Just Dance agora isso aqui. Ei, caraca. Junta tudo, Arkanoid, Just Dance. Tinha um pouco de point and click também no começo, que eu juntei um quebra-cabeça. Aí, pronto. Mas é jogo de sair atirando em tudo. Ah, mas tem um negócio de dar susto, eu não gosto não. O gatinho ali, é, esse gato acompanha em algumas missões, vamos ver. Vou passar isso aqui, agora eu tenho que, agora é o quadrado aqui. Completamos com 1, 2, 3, 4, 5 aí, ó. Tá jogando muito, já pensou em entrar pro cenário competitivo de Barbie? Pronto, ah, é dança de novo, vai. Ah, é qualquer coisa, vai. Cadê? Gatinho pedrado. T
TikTok é mesmo, né, cara? TikTok Simulator. Lá vai, lá vai, lá vai. CBB, Campeonato Brasileiro de Barbie. Ah, pensou um monte de computador enfileirado, os caras jogando speedrun de Barbie pra ver quem termina primeiro? Isso ia ser curioso. Imagina se tivesse a coreografia da MC Pipoquinha. Aí o Sosa ia ser o maior jogador desse jogo aqui na vida. Fala, defendam esse jogo. Ai, dança, vai, minha filha, vai. Ai. Eu ia falar, nem tô na live e o cara tá falando de mim na live. Quer ver? Nós estamos aí, ó. Quer ver? Quer ver? Somos a maior live de Barbie and the 12 Dancing Princess. Que é assim, você é sempre em primeiro lugar. Ah, passa aí, vai. O Enantes não tá, então não quer que a flautinha apareça na tela, não. O que será que o Sosa faz à tarde, hein? Ele nunca comparece à tarde. Suspeito isso aí, hein? Vamos lá, abriu uma nova fase, abriu uma nova fase. Vambora. Ó, pra quem não viu, ela dança também. Cadê o botão em que ela dança? Cadê? Aqui, ó. Ai, ai. Ele não vai na academia, não? Pelo que eu lembro que ele falou, ele ia no começo, né? Ia no começo do dia. Deixa eu fazer um negócio aqui, peraí. Peraí, que agora eu lembrei disso aqui. Espera aí. Peraí. Peraí, peraí. Baixando um negócio aqui. Vou colocar um som no coisa aqui. Vazou alguma coisa aí? Não, né? Vazou não, né? Eu espero que não. Não vai perder a graça. Cadê? Aqui. Aqui. Agora, peraí. Ele fica a manhã inteira aqui na live. Só se ele treinando assim que eu assisto. Eu não duvido não, Ivan. Porque uma vez que eu abri a live 5, acho que 4 e pouca da manhã, ele falou isso. Que tava indo pra academia logo cedo. Acho que ele vai bem cedo. Agora, ó. Baixei aqui, ó. Aqui agora, ó. Pera aí. Deixa eu fazer. Pula, vai. Só pra deixar aí, tem um meme aí. Você é mais velho que tudo no YouTube, Poop, né? Mas... E a gente ressuscita tudo que é velho aqui. Ai, é uma fase nova aqui. Ixi, é uma fase flutuando aqui. Eita, sai. Oxi. Ai, agora virou God of War, hein? Agora virou God of War, hein? Mundo voador, ó. Oxi. Ah, areia movediça. Que sai, macaco. Sai. Ah, ele roubou o bagulho. Tá ficando. Eita, pô. Tá ficando complexo isso aqui agora, hein. Ai. Sai, macaco. Agora o Clayton disse isso. Agora virou Fall Guys. Ai, não tem a chave pra entrar aqui. Tinha um daqueles sites de pegadinha que abriu um vídeo. Eu sei, pior que eu sei qual que é esse site aí, o Saulo Percival. Infelizmente eu sei porque eu caí nesse daí. Você quer o link? Você quer o link? Se quiser eu te falo o link do site aí. Era uma desgraça. Você quer ver isso aí, Lima? Que é isso, Lima?
Vambora, vambora, girando aqui. Ixi, ó, tá caindo o chão, nossa. Nunca viu? Ai, caramba, velho. Onda de um bot, mas eu acho que... Não, mas esse negócio deve ser velho, então deve ser o mesmo nome. Não vai me dizer que esse bagulho aqui cai, né? Tô com preguiça, não mando até lá, não. Vamos aqui, jogando aqui. Barbie... Ah, lá. Ah, o macaco roubou o bagulho e caiu. Ai, tô com preguiça, tô com preguiça. Saco. Ai, caramba. Ixi, desandou, desandou, desandou. É, não dá. Tem que esperar essa ponta aqui chegar aqui. Ah, eu vou esperar ela chegar até lá. Vai, tá difícil aqui. O controle dessa Barbie é difícil, hein? Vai, minha filha. Vai, isso aí. Pronto. Sai, macaco. Ah, e aqui eu faço o quê? Ah, aqui sobe. Não, que música do Istanbul Guys. Ixi. Istanbul Guys é outro canal, pô. Outro canal. Ah, o macaco. Não dá, não dá, não dá. Sai. Aí. Sai, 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 sai. Aqui, jogando Barbie. Jogo mesmo, tô nem aí. Pô, esse macaco é chato pra caramba, meu. Só que eu não sei no que influencia eu não pegar o deixar ele roubar o bagulho e perder. Onda.es, também conhecido, é um site amaldiçoado que é um porre pra fechar e para te manter nele, usa alguma macumba para te, nele para sempre. O que, que é isso aí, São Lupecivo? E a pessoa jogar algo mais másculo? Mas porque eu não entendi o que vocês têm contra o jogo da Barbie, pô. Não consigo entender. Os caras têm preconceito com Barbie, pô. É um joguinho legal, pô. Você trocar a Barbie aqui pelo Kratos, pronto, vira God of War isso aqui. Ia ser engraçado ver o Kratos fazendo essas dancinhas aqui, né? De novo, Just Dance, vai. Porque não é másculo ficar brincando com uma loira peituda? Bem, bem observado, Salu Percival. É verdade, né? Dançando. Deviam chamar esse macaco de Caio Alexandre. De graça, sim, mano. Totalmente gratuito, pô. Putz, deixei passar. Isso aqui é igual aquela setinha da dança do clube no GTA. Você tem que deixar passar um pouquinho, que aí fica certo. Não pode ser justamente em cima. Eu sou cego, né? Pronto, consegui uma pérola. Tá. Tá, vamos nós. Tudo de novo. Vamos encaixar a pérola aqui. Cadê? Quem que é agora? Quem que liberou? É redondo pequenininho. Vou testar aquela outra ali. Vamos ver. Aí, foi de primeira. Boa tarde, The Combo Kid. Estamos jogando hoje Barbie aí, ó. É, são marcas registradas do canal, né? Quem mais se encontra jogando Barbie? Não tem. Perfect
Ah, não pode falar esse comentário não. Eu ia falar um bagulho aqui que não pode não. Deixa pra lá, esquece. Dança, vai. Play, cadê? Por que não vai? Oxi. Play. Não sei se você já comentou, mas a senhora de idade você levou Marcos Persetti. Só que não, dança, Mo Silva, dança. Quem foi? Muito obrigado, aí, Roberto, meu traficante. Só que eu não aceitei não, aí eu falei de manhã aqui que aí eu ganhei no lugar a bala, balinha coração. Eu falei, ah, tá bom, depois eu aproveito essa a balinha aí, senão vai me dar sede, né? Eu evito, cara, comer esses negócios fora de casa porque eu tenho medo de me dar dor de barriga. E na rua, deu dor de barriga já era, né? Agora que consegui assistir a Floribela Portugal, é atemorizante, parece produção da TV Gazeta. O Ala tá tão na sua. Não, quer ter alguém pra conversar lá, que só tem jovem avançado, né, pra frentex na sala. Ela falou, fala, tá aí, um cidadão aí, mais calmo aí, né. Vamos nos outros lugares, vai. Essa porta abriu, aí, ó. Vambora. Olha aí o arco-íris ali, símbolo do Morius ali, ó. Cadê o Morius pra ver aí, Morius? Você sendo homenageado na live aí, ó. Ah, tem uma chave ali. Ó, o macaco de novo. Lá vai ele. E ele vai roubar. Não tem o que eu possa fazer. Pega a chave. Oxi. Tá doida? Sai. Entramos no mundo do Morius aqui agora. Inclusive, eu esqueci de mostrar, né? Era pra ter mostrado de manhã, que eu mandei pra ele no zap, ele me xingou. Mandei pra ele ontem. Tinha que dar pra atacar. É, sim, tem que dar um jeito de pegar esse macaco chato aí. Olha o que eu mandei pra ele ontem no zap, ele me xingou. A foto dele ali, dane-se, porque todo mundo já viu a cara desse meliante mesmo. Aí, ó. Só mandei pra ele no zap a mensagem do bot pedindo pix e ele mandou aquilo ali pra mim, ó. Aí depois ele vem e fica pedindo pra desbanar, tá vendo? Falta de respeito que o cara tem. Ai, quase caí. É, Marcos, ele é tão preguiçoso pra xingar que ele xinga pela metade. Deixa que daqui a pouco eu vou mandar pra ele de novo essa mensagem aí. Ai, o macaco. Ai. Ainda bem que não tem vida aqui nesse jogo, hein? Senão eu tava perdido. Cadê? Vambora, vai. Acho que eu já peguei o jeito desse jogo aqui já. Fala pro macaquinho que se ele continuar roubando, vai chamar o latino. Mas você aceita. O que que é isso, Marcos Persi? Tá maluco? Não, eu não sou dessas coisas aí, não. Ai. Cai não. Tem alguma coisa pra cá? Escondido não. Ó o macaco de novo. Ah, roubou. Macaco ladrão do caramba. Sai daí, tio Elvis.
Mas foi um xingamento ou um convite? Olha, eu não tinha parado pra olhar desse sentido aí não, hein, gente. Agora eu fiquei preocupado. O que que tem pra cá? Tem uma porta ali. Onde não dá pra entrar. Ganhei alguma coisa que não sei o que. Sabe o que que falta nesse jogo? Texto. Não tem texto no jogo. Só tem uns caras falando só. Eita. Caiu ali, ó. Aí, ó, jogo relaxante aí, igual o Marcos Persite falou aí, ó, jogo relaxante aí. Ai, pra quê? Teve violência demais já lá no God of War, lá, ó. O Kratos, Kleitons destruindo tudo lá, muita violência. Vamos promover paz aqui com a Barbie aqui, ó. Sai daí! E agora, é pra onde? Essa câmera aqui não dá pra ver. Vai, sobe aí. Ixi, o que que vai acontecer aqui? Mandou um beijo pro bicho. Só isso? Ah, brincadeira. Vou descer aqui só pra isso. Ô, macaco, já roubar aqui de novo. Ah, dá pra cortar caminho pra cá? Não, não dá pra vir pra cá. Não dá pra vir pra cá. Olha aí, alguém tocou o pingu. Quem foi que tocou o pingu? Esse quilo tá meio podre. Tá pedrado também, né? Ah, o Marx595 que seguiu o canal. Valeu, Marx. Seja bem-vindo aí. Falando que este não é um canal de Barbie. Calma, gente. Eu estou jogando o jogo por um dia. Realmente nós ficamos no OMSI. Mas nós não jogamos o OMSI, só fazemos o mapa. Os gráficos são meio tristes. Eu preferi o outro lá, da Barbie de cavalo, né? Mas... é porque eu acho que esse aqui é baseado no desenho, é fantasioso. Esse é um canal de barbaridade, não de Barbie. Alguém tocou aí o... quem foi aí? Quem é esse aí que seguiu aí? Como é que é o nome? Cadê? Exerge. Que nome muito louco. Mas seja bem-vindo ao canal aí. Lembrando que este não é um canal de Barbie. Calma. Teria que tirar o follow. Não. Que é isso aqui? Virou Tetris agora. Putz, meu Deus. É Tetris agora. Vai, cai aí. Ai, ai, ai. Não! Putz, coloquei no lugar errado. Assim. Ah, é isso aí mesmo. Tetris na veia aqui, ó. Mas que jogo ladrão, mano. Roubou um monte de jogo de uma vez. Ai, a nuvem vai destruindo o que já tem. Entendi. Então tá. Amarelo. Branco aqui, que não tem nada. Vai lá pro canto. Aí. Putz, perdi o preto lá. Laranja. O laranja era aqui, mas não tem nada. Não tem como colocar. Vai. Tinha um outro jogo. Não era Tetris. Era um jogo parecido. Eu tinha no Dynavision. Mas eu não lembro agora qual o nome do jogo. Era nesse estilo também. Era com pedras preciosas. Tem mais cara de... pô, não sei. Eu nunca ouvi falar desse jogo, não. Será que não existe jogo da Kelly Key? Se tiver, deve ser medonho, hein? Ai, preto aqui. O amarelo aqui. Vai, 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 vai. Eu tô montando um arco-íris, é isso mesmo?
Eu acho que o nome era esse mesmo, Narcisa. Acho que o nome era esse aí. Só que da SEGA... Ah, não. Porque o Dynavisa era clone do Nintendinho, então não era. Pega aí. Ai, sério que eu tô montando as cores do arco-íris aqui? Meu Deus. Ai, cara. Não dá logo, então, que isso aí. Ai, caramba, coloquei no lugar errado de novo. É porque depois que você aperta para descer a peça, já era. Não tem mais como voltar. Dynaviso era da Dynacon. Não, mas o videogame deles era uma cópia do... Era o... Que cor é que falta ali então agora? Que eu não consigo terminar isso aqui logo. É o roxo. Ai, falta o laranja ainda. Vai lá, cai lá. Verde. Vermelho. Acho que acabou, hein? Passei. Sim, era um dos famosos famiclones que não pode ser. O Dynavisa eu tive. Tive dois ainda. Aí, agora a gente vai dançar com a Barbie verde agora. Vai, vamos ver qual que é. Uau, o dela deve ser o verde, né? Vamos ver. Ai, certeiro. Polystation eu tive um. Mas eu como não foi... comprado por engano, não. Eu realmente queria o Polystation. Vê se tem algum aqui que ela fique girando aqui todo o tempo. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Não. Eu vou colocar ela pra dançar só essa dança aqui, ó. Que parece que ela tá na balada dos anos 80. A festa do Enantes aí, ó. Barbie Marina Silva. Vai, vamos ver. Vai, vai, dança aí, vai. Lá vai. Play. Olha lá. Nos tempos da brilhantina aí. Boa tarde aí, Bolívia 9977. É isso aí, ó. Tarde jogando Barbie. Já que vocês falaram que o Mario só falou que eu jogo Barbie, então tá aí o jogo. Dança, Mo Silva, dança! De novo, pô. Pode ser, Xerafina. Agora eu queria ter era um Jingle Cyber Game da Dynaco. O Jingle era aquele portátil, né? Que parecia que dava pra fazer um... Ele vinha com os jogos, mas você conseguia colocar outros pelo cartão de memória. Eu lembro disso aí na época. Agora o Cyber Game era qual? Eu lembro que eles lançaram uma vez um... Que ele vinha tipo no formato de um computador. Eu queria aquele dali, cara. E ele vinha com os negócios, sei lá o que foi que eles fizeram lá no Nintendinho lá, que tinha um Paint dentro do Nintendo, tinha um Word também lá pra você digitar texto, tudo dentro de uma interface de Nintendinho. Agora vamos pra cá. Ó, acho que agora eu peguei o jeito do jogo, hein. Já não tô mais me perdendo pra onde eu tenho que ir, ó. Esse mundo aqui tá mais facinho. Aí depois de uma hora eu peguei o jeito do jogo. Vambora, olha lá. Sai, macaco, ladrão. Eu lembro do Zeebo, videogame brasileiro, bagulho, eu dava jogo. Eu lembro desse Zeebo aí, o Saulo Percival. Ele tinha uma versão do Resident Evil 4, de sei lá, de celular, um negócio assim.
Pior que eu queria ter comprado esse videogame, mas ele tinha esse negócio de ser só por internet os jogos. Eu não tinha internet na época. Aí comprar um videogame e ficar só com os jogos. Com os jogos da memória. Deixa eu ver se lá pra trás não tinha nada. Droga. Ah, fechou o caminho, não. Tinha alguma coisa pra lá? Eu não vi, não. Hoje em dia é raridade um desses, ainda mais com os jogos instalados. O que, que eu tenho que fazer aqui? Se não dá pra passar. Resident Evil 4 dizia uma das coisas mais tenebrosas que existem. Ah, aqui. Eu lembro dos vídeos na época. Mas ele tinha um bagulho de conectar na internet via satélite. Mas não era paga esse negócio? Não era... Não era gratuito. Tinha, acho que tinha um negócio desse aí. Ai, caramba, quase. Ele se conectava lá via 3G, um bagulho assim. Eu sei que tinha algum problema. Ou era negócio de internet, ou é porque aqui onde eu moro não... Não tinha sinal disso. Não, aqui foi... Aqui, por exemplo... Quando lançou aquele negócio de modem 3G. Ai, o que aconteceu? Meu pai pegou esse modem 3G. Não pegava, não funcionava de jeito nenhum. Porque aqui não tem sinal de telefone de jeito nenhum. Mas era bem... Era meio chato. Por causa desses... Os jogos eram de celular. Era meio esquisito. Tem um vídeo que eu assisti a um vídeo, acho que quase de uma hora, dos caras falando de videogames no geral. Aí eu acho que tem uma hora, uma parte que eles falam do Zeebo. Eu vou tentar depois procurar e vou mandar no Discord depois. Ai, ai, oxi. E como é que faz aqui então? Como que faz aqui? Vamos ver. Ah, agora sim. Sai. Vê se não deixei nada pra trás lá. Se deixei, já era. Que eu vou pegar outra peça aqui, já era. Vai acabar aqui. Não conheço esse tal de Zeebo. Foi um videogame, avô, carona. Da Tectoy, né? Ele era tudo fechado. Não tinha negócio de CD, de disco, nem nada. Os jogos dele só vinham pela internet. Ah, agora é fogo de artifício, olha lá. Só que ele durou muito pouco tempo. Boa tarde, tá jogando... Não, deixa eu ver. Isso aqui é Barbie. O que, que é isso? Play. Vamos lá, vamos assistir a queima de fogos e vamos encerrar essa fase aqui. Mocimba fogueteiro da boca. Aí, cadê o Natumel pra ver isso aqui? Pra ver se ele aprova isso aqui. Ele é tipo Stadia by Android, mas o... O Stadia não tem jogos. Eu acho que é diferente, pô. O Stadia era tipo o xCloud lá, né? Esse do videogame da Tectoy, o problema dele foi esse. Que os jogos dele eram os joguinhos de celular, joguinhos Java. Eu acho que aquela ali tá de azul, então eu acho que é azul. Vamos ver. Ó, foi, ó. De primeira também, ó. Pronto, mais uma dança e já era. A gente vai pra outra fase. Que horas agora já? Nossa, 4 horas da tarde já. Passou rápido a hora, hein?
Lá vai. Aí, fui, foi, terminou. Yeah! Boa tarde, The Mr. Gil. Estamos jogando aqui jogo da Barbie aqui, ó. Grande tarde jogando jogo da Barbie. Pula, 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 pula. Vai dizer que não parece um jogo de música. Cabelo comprido com tranças, vestidos abaixo do joelho, sapatilha, só falta a Bíblia debaixo do braço. Ai, caramba. Ah, diz ali que tá salvando o jogo, então eu acho que salvou, né? Eu vou confiar, hein? Se eu voltar depois aqui e tiver que fazer tudo de novo, eu vou tacar fogo nesse jogo. Ah, um novo mundo, vamos lá. Ah, comportada. Bora. Ah, tem as tartarugas ali, ó, do som lá do canal do Dark lá, que o Enantes adora soltar o som, né? Ainda bem que elas estão normal ali, não estão fazendo nada demais. Pior, ah, verdade, né? Vai ter o filme da Barbie esse ano, né? E parece que ele sai no mesmo dia que um filme lá de mafiosos, um negócio assim que eu fui olhar. Ó, oh, esse aí mesmo, Avocado, nesse mesmo aí. Eu antes adoro esse som. O jogo tem muita referências ao Enantes, né? É flautinha aí. Cadê o Enantes pra ver isso aqui agora? Olha aí, Enantes, de onde vem um som aí, ó. Já passa aqui pra pegar uma chavinha. A Lena tinha falado lá atrás que agora que ela notou que aqui eu coloco a joia que vem dançar, eu também só notei isso agora, Lena. Não tinha percebido antes. O Enantes tem um som muito bom também da abelha dando risada. Quero saber onde o Enantes consegue ser, não que eu vá querer catar, né? Mas eu acho legal quando ele faz o mix do som, cara. Ai, passa. Vamos ver. Ixi, aqui eu já tô perdido, hein? Aqui eu já tô perdido. Sai, sai, sai. Vai pegar aqui. Ai, caramba, cai na água. Vamos lá, passe pro outro lado. Cadê aí, macaco Tio Elvis? Deixa eu ver, pra cá. Que bom, não fui tão... Eu não tinha nem notado isso. Eu ainda não entendi exatamente o que é que a gente tá fazendo. Que se a gente resgata pessoas, ou se a gente... Tá resgatando essas pérolas, sei lá. Creio que ele deve ter pego algum pack ou algo assim. Até porque tem o Owl e o Slay. É, eu já não sei, mas... Ah, pra lá. A história é tão complexa... É, muito complexa a história do jogo da Barbie. Sai, macaco. Sai, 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 sai.
Eu tô indo ali, eu nem sei se eu tenho a chave dessa porta que eu tenho. Ah, passei. A tartaruga de novo, Nath. Coitado, o cara tá lá trabalhando. Eu tô aqui falando dele aqui, tirando sarro dele. Vê se pode. Se tem algo pra cá escondido, não. Tem muito cenário inútil no jogo. E esse bicho aqui? E aí, você faz alguma coisa com o bicho? Não. Alguém, por favor, atropela essa espécie de Twelves. Que isso, velho. Olha ele de novo aqui já. Sai, mata. Bicho chato. Procura-se uma Barbie para o Elbe. Já deram a dica para ele aqui hoje de manhã já. Para ele passear com o pet dele na área de... Ai, caramba. No prédio lá que ele consegue. Tava procurando o jogo de Nintendo DS. Nintendo DS, acho que a única vez que eu tentei jogar foram aqueles pokémons que... dos antigos. Tinha um colega meu que sempre fala, pô, baixa aí no teu celular o emulador aí, tenta rodar e jogar aí. Sempre comecei, mas nunca terminei. Acho que o Pokémon seria um jogo que eu não acharia muito interessante jogar, não. O cara joga jogo da Barbie, mas não jogaria Pokémon, vê se pode. Ó o gato de novo aí, Maritz. Você que tinha falado dele. O gato pedrado. O que eu tenho que fazer? Eu tenho que controlar o gato? Ah, isso mesmo. Mas e aí? O que é pra fazer? Ai, caramba. Ele abaixa isso? Ah, tá. Entendi. Ué, por que você não passa ali? Não entendi, o que, que tem que fazer aqui? Ah, pera aí. Tá. Pula. Aí quando estiver perto, abaixa. Ah, tá. Pula. Abaixa. Aí pula. Ah, agora eu peguei. Nossa, tô moscando aqui. Ai, cara, bati. Perdi o negócio. É uns minigames muito complexos. Mas ainda é melhor que Power Wash, hein? Melhor que Power Wash, tá vendo? Desde quando? Não, mas... eu tô controlando o gato. Não é a Barbie que tá controlando o gato. Aí, acabou. Olha lá, dançando ainda lá. Cadê a mandioca pra ver isso? Dança mais bonito que o Kirby aí, ó. Tá vendo? Aí, pronto. Agora vem a... é o que isso aí? É lilás? É roxo? Todo mundo dança nesse jogo. É, todo mundo dança. Cadê ela? Lá no canto, lá. Nossa, mano. Mas essa foto dessa princesa assim me lembrou a foto 3x4 de uma pessoa que... não queria ter lembrado. O nome do jogo tinha que ser Barbie na onda do lance. Não tem? Eu acho que não, Narcisa. O jogo não deu esse prazer, não. Tá. Ai, coloca essas montes de dança aí, vai. Você deveria jogar o jogo de cirurgia de pé da Barbie grávida. Tem esse jogo? Tem um jogo desse, Avocarona? Que é isso? Tá, vai lá, mais uma dançando, vai lá.
tem até piores. Não quero nem imaginar o que, que seja pior que isso, hein? Submundo da Barbie, entenda, é. Tinha cada jogo bizarro nesses sites pra menina. Pô, mas no site pra menina tem jogo bizarro? Como pode? Ela tá alongando, ela tá alongando. Já é quanto tempo de live já? Ó, vai fazer daqui a pouco uma hora e meia de live. Ó, hoje ainda é quarta-feira e eu já bati o... os recordes que eu tinha de live semanal de 20 horas, hein? 20 horas de lives em 7 dias. Já bati isso aí já. Isso em 4 dias, ó. Então eu posso pegar fogo o restante dos dias. De fogo os outros dias da semana aí, né? Aproveitar pra dormir. Por enquanto tô de boa, mas... hoje ainda é... Hoje é que dia? Hoje é terça? Hoje é quarta? Já tô perdido já nos dias da semana. Vamos lá, vamos pro outro lado agora. Hoje é quarta? Ah, muito obrigado. Eu tô perdido já, eu não sei. Hoje, aí hoje eu tava ali, minha mãe pediu, pega o vinagre na geladeira. Aí eu parei, olhei assim, eu falei, caramba, o que, que é vinagre? Aí depois que eu me toquei, o que? Eu falei, ixi, mano, não tô bem não. O que será que tá acontecendo, hein? Ô, branco do mais perigoso, Bolívia. Eu falei, caramba. Ah, pula pra cá. Batendo recorde de tempo e batendo recorde de audiência dos piores jogos da Twitch. Vinagre na geladeira, sim, né? Tem certas coisas que acontecem aqui em casa aqui que eu não sei porquê, mas... ela fala, ah, certos negócios não guarda, minha mãe prefere guardar. Falei, então tá bom, vai, não vou discutir não. É, todo perigo. Ué, tem que agachar aqui? O que, que é isso? Não sei o que tem que fazer aqui não. Vamos lá, vai. Essa fase aqui tá meio estranha, hein? Vamos lá, vamos ver. Ah! Pula. Não, era só abrir aqui, ó, né? O café, o alho, a cebola é na geladeira ou fora? Você fez uma pergunta boa, Shirokami. Nunca vale pra pensar nisso, não. É que ela entende que se deixa na geladeira dura mais. Eu falei, então tá bom, vai não. Eu já arrumei guerra aqui quando eu fui na faculdade e meu professor falou, não... não se lava arroz. Aí eu faço, quando eu faço arroz aqui em casa, eu não lavo. Aí ela fala um monte. Eu comecei arroz sem lavar, não. Ela já arrumei guerra por causa disso, então não vou arrumar mais guerra por outras coisas, não. Deixa pra lá, vai. Café na geladeira pega gosto. Agora não sei, acho que aqui não fica na geladeira, não. Macaco tem algum lugar roubando os negócios aqui. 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 E aqui. Pronto. Mais uma. Tá. O que, que é agora? Que é isso? Ah, entendi. Ah, aquele dia teve o Catalenda da Vitória Régia aí, ó.
uns minigames estranhos, né? Pra época esse jogo deve ser lindo, sim. Não é feio muito, não é feio não, gráfico não, mas é... uma coisa ou outra esquisita. Uns bonecos sem... parece que não tem textura. E aí aqui, ó, jogando aqui no emulador aqui com a resolução maior, parece um jogo de computador. Surpresa ver que esse jogo específico da Barbie está na Twitch. Ah, acertei. Passei? Passei? Passei! Tá, agora vai vir essa de rosa dançar aí. Olha, só falta mais duas, ó. Vai fechar o jogo hoje? Os bonecos estão travados de pé, por isso que o boneco tá travado, mas... o gato, então vai acabar o jogo hoje já? Pô, não acredito, não. Aí, quer ver? Aí eu completo tudo e parece uma bruxa e rouba tudo de novo. Eu tenho que fazer tudo de novo, quer ver? Bem típico desses jogos aí. Ah, ela vai dançar tudo de novo, vai. Joguinho curto. É que eu não comecei ele hoje. Eu já fiz uma live jogando ele. Mas eu não joguei muito tempo da primeira vez, não. Acho que deve ter sido que uma hora que eu joguei só. Ai, dança. Não foi muito tempo, não. Quer ver? Deixa eu ver se eu acho aqui. Opa! Bolívia Underline 9977 se tornou um financiador da palavra. Obrigado aí, Bolívia, aí, se financiando a palavra. Obrigado aí pela confiança aí do seu Primes. Ela dançando a música do Pingu. Deixa eu ver se eu acho quando foi que eu... quanto tempo foi que eu joguei da outra vez que eu joguei esse jogo. Deixa eu ver aqui, cadê? Jogo da Barbie, jogo da Barbie. Não, não foi essa Barbie aqui, não. Cadê ele? Ó, eu joguei por uma hora esse jogo da outra vez. Então ele é bem curto mesmo, hein? Imagino que tipo de arroz não possa deve ter muito, algum nutriente. Ih, o pessoal tá discutindo sobre comida. Esse assunto eu fico longe, hein? Vocês vão pedir pra fazer comida? Não. Inclusive lá do curso que eu tô fazendo lá. Estou fazendo não, que estou cursando, né? Eu vou evitar o máximo possível falar que eu tenho uma faculdade de gastronomia. Não vou deixar ninguém saber disso não. Vou esconder mesmo. Esse último emprego que eu tava agora da escola, só descobriram porque a mulher lá caguetou. A mulher que viu lá meus documentos caguetou. Falou... aí as meninas falaram... nossa, você não falou que tinha faculdade de gastronomia escondendo o segredo da gente? Mas lógico, vai querer que eu cozinhe. Tem que esconder mesmo. Tem que ir pra um lugar que eu não fui ainda. Deixa eu ver. Aquele portão lá eu já fui. Falta o portão de ouro lá na frente lá. É pra puxar assunto, será? Ah, não. Tá bom, chefe. Não, eu não sou chefe de cozinha, não. Chefe de cozinha é quem comanda a cozinha e... putz, como é que chega ali? Ah. Polêmicas? Não, é... não gosto de falar muito, mas a pessoa começa a perguntar uns negócios que eu não sei, aí fica difícil, né? Vamos lá. Ah, gostei, não precisei fazer nada. Muito bom. Vamos lá, pegar a última pérola ali. Aí vamos ver se o jogo acaba. Vamos lá. Último lugar aqui, vamos lá. Vai ter que ajudar. Não, aqui nada.
Ai, eita. Nossa, isso aqui... Isso aqui é um jogo pra criança, cara? Oxi. Ai. Ai, tá ficando difícil agora, hein? Caramba. Aí, passei. Hora de jogar no joguinho da Barbie. É assim, joga uns jogos sem noção. Eu ia jogar o joguinho de ônibus lá que eu tinha que... A empresa me mandou, teve uma atualização. Aquele que a gente tava fazendo o transporte de Caruaru. Eu falei, ah, não tô afim de jogar nada de ônibus não, vai. Aí já tinham falado de manhã da Barbie. Aí eu falei, ah, então vai a Barbie mesmo. O macaco roubando o bagulho lá, sai daí. Roubou, já era. Pra cá não tem nada. Ah, se eu cair ali eu volto daqui, tá. Vai, vai, não, não. Ah. Tá ali na frente já, a gente vai descobrir se acaba o jogo. Aí, pronto. Acho que essa aqui é a última, hein. Ué? Por que que veio pra outra fase de novo? Não, vamos lá, vai. Ai, pega aqui. Pega o negócio, oxe. Vambora. Aí depois eu tenho que... descobrir o que que eu faço com o jogo da Barbie de cavalo pra ficar o save pra continuar jogando aquele lá. Aquele lá eu gostei de jogar. Nossa, que é isso aqui? Muito complexo, olha. Ah, vamos lá. Espera a pedra. Ah, não gira por completo, tá? Então. Ah, não quero pegar esses negócios, não. Quero acabar a fase logo, vai. Pra onde tem que ir? Ah, pra ali. Não, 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 não. Eu acho que essa fase é a junção de todas, será? É, porque essas plataformas aqui tinham lá na primeira. Pronto. Ai, acabou a criatividade dos caras do jogo. Aí eles começaram a repetir as coisas, olha lá. Olha isso, mano. Que brisa, maluco. Olha, não perde o bagulho, não. Ai. Vai aqui. Aí tá. O vermelho foi pra lá. Ai. Vai pro verde. Pro vermelho. Vermelho não, roxo, né? Ai. Aí, pronto. É a Mineirinho Adventures versão mulher aqui, ó. Só não tem uns bugs, né, tá? Ixi, essa fase aqui eu vou terminar ela... Não vou terminar ela 100% não, porque eu deixei um monte de coisinha pra trás. Não tô afim de pegar, não. Acho que já é a fome também que eu não almocei, aí... Boa tarde, Legios. Aí, Legios, estamos jogando Barbie novamente aí. Várias pessoas questionaram o jogo, questionaram a masculinidade do jogo, masculinidade do streamer, masculinidade do canal, mas eu não tô nem aí não. O importante é que eu estou em primeiro lugar, senão eu vou jogar Hogwarts Legacy pra ser mais um só na Twitch. Ó a tartaruga. E aí, o que, que é isso aí? Acho que é o final da fase aqui. Cadê? Não, então eu perdi o save daquele lá, Legios. Esse aqui é outro jogo. É bom que tem vários jogos, né? Pelo menos, ao menos isso. Deixa eu ver se tem algo pra cá, pra baixo. Ah, tem um negocinho aqui, ó.
Mas que bom que o streamer não tem problemas de sexualidade frágil e não se importa com questionamentos. Ah, não é nem por isso, né? Que é pra fazer graça mesmo. O pessoal fica falando... Ih, tá morrendo o videogame. Demorou demais pra responder? Não. E demorou demais pra responder. É bom pra fazer graça. Ficam falando aí que eu fico jogando esses jogos aí. É bom. Faz propaganda do canal. Ué, cadê o bagulho? Eu acho que eu tenho que ir pra algum outro lugar. Vou pular aqui, vamos ver. Morreu. É pra... Sim, é pra zoar isso aqui, poxa. Ah, tem que ir pra ali, ó. Nem vi, mosquei. Vamos ver. Vai. É, essa barba aqui tá debochando legal mesmo, que tá bem viajada essa parte aqui. Cadê? Tem que pisar. Ah, ainda tem mais pra lá ainda. Sai daí. Ó, o som do cabeça de gelo, eu acho que tá aqui, ó. Olha a pedra! Ai, caí. Sai daí, sai daí, sai daí, sai daí, sai daí. Ai, pegou. Miserável. Pronto, agora sim, ó. Agora sim vamos encerrar. Olha, se for só isso, o jogo é muito curto, hein? Será que é um jogo de PlayStation 2, né? Ainda mais jogo de criança. Não querer 40 horas de modo história, não. Pegar o saleiro, eu não identifiquei nem o que é aquilo ali, Bolívia. Não sei o que é aquilo ali, não. Vamos ver. Vamos lá, vamos lá. Mas se pensar, não faz sentido um jogo grande da Barbie também, né? Não, não sei agora, né? Vai ter o filme, né? Aí alguém inventa... Ai! Alguém inventa alguma coisa. Lá vai. Oh, o gato ficou doidão. Já fizeram... Não, não, aí não, aí não. Se fizer assim, como é que ela vai se movimentar no mapa também, pô? Ixi, é o final do jogo mesmo. Tá rolando cena? Deixa eu aumentar o volume. Caramba, o olho pedrado, ó. Pô, até as crianças estão pedradas nesse jogo. O que, que é isso? Any one of us could have lost the elixir. So come on, let's go see if we can dance our way to freedom. Vamos colocar a última pedrinha então. Cadê? Só sobrou uma, né? Ah, é a da Barbie. Ah, por isso que não tinha. Boa tarde aí, Wade. E aí, o que que acontece? Acabou o jogo? Bem-vindo aí ao canal. O que aconteceu com o jogo? Aí, vai ser a dança da Barbie agora, a final, hein. Tá, vamos lá. Não, pera aí, já que essa aqui vai ser a dança final, então pera aí. Tem que ser assim, ó. Pera aí. Pera aí.
Obrigado, Elégios, tô com o Hilarie. Pera aí, gente, vou dar um jeito aqui, pera aí, que eu vou criar uma dança aqui muito boa, pera aí. Ver se não vai vazar na live, deixa eu ver. Não. Pera aí, aí eu vou colocar aqui áudio do Chrome. Pera aí, vamos criar aqui. Cadê? Pera aí, bonitinho, pra encerrar o jogo. Que eu acho que aqui é o final do jogo já, né? Não vai ter mais nada no jogo, não. Então a gente muta o jogo. Deixa eu criar a dança aqui dela bonitinha aqui. Qual que é a dança? Ai. Aqui, vamos ver. Vamos encerrar aqui o jogo. Deixa eu ver se aqui modo estúdio. Aqui. Aí, cadê? Não tem aqui, né? Então, captura de áudio do aplicativo. Chrome, põe aqui, aí. Aí eu tiro do modo estúdio. E aí, como vai acabar o jogo, eu vou encerrar a live, hein? Eu vou me embora, que eu tenho que almoçar ainda. Vai 4:30 PM já. E pra deixar avisado aí, ó, pra quem queria saber, a televisão Maressol de televisão publicou lá no chat dele que não vai ter live agora à tarde. Então, é isso aí. Então, se alguém quiser fazer live aí, dê uma de Dark, por quê? Por que eu dei uma de Dark? Então, pera aí, deixa eu arrumar aqui bonitinho. Deixa eu arrumar aqui bonitinho. Muito obrigado aí, Wade, por seguir o canal. Almoçar 16h35, é. Então aqui, dá o play e tá aqui, ó. Anda, Barbie, vamos, Barbie. Sou a Barbie Girl, se você quer ser meu namorado, fica ligado, presta atenção na minha condição. É diferente, sou muito exigente. Sou assim, uma. Aí, acabou o jogo, eu vou-me embora. Tchau pra todo mundo. Fui-me. Até amanhã. Tchau.
Então você acredita em milagres. www.eucreioemmilagres.com.br